O Saber Direito desta semana é sobre microsistemas de precedentes vinculantes. Apresenta a teoria dos precedentes, repercussão geral e incidente de assunção de competência, recursos excepcionais repetitivos, incidente de resolução de demandas repetitivas e incidente de arguição de inconstitucionalidade. O professor é o advogado Vinícius Lemos, mestre em Sociologia e Direito. Olá a todos os telespectadores, aqui estamos na segunda aula do Saber Direito. O curso é o Microsistema de Formação de Precedentes Vinculantes. A aula de hoje será sobre repercussão geral e incidente de assunção de competência. Na aula anterior falamos sobre a teoria geral dos precedentes judiciais. Aqui já vamos entrar nos precedentes ou nos institutos que formam ou que ajudam a formar os precedentes. O primeiro instituto será a repercussão geral. O primeiro daqueles que o código, tanto no réu anterior quanto novo, já fala sobre ele e também que tem uma base constitucional, tanto pela emenda 45 de 2004 e depois a sua regulamentação. A repercussão geral é um filtro do recurso extraordinário, onde nós temos aqui que todo recurso extraordinário interposto depois de 2007 tem que falar sobre a repercussão geral de sua matéria. Ou seja, tem que argumentar num tópico apartado em que a sua matéria daquele recurso extraordinário, além de conter a questão constitucional, precisa ainda da sua transcendência. Transcendência qualitativa e transcendência quantitativa. Como que se afere essa transcendência? Isso será de caso a caso, porque repercussão geral é um conceito jurídico indeterminado. E por ser um conceito jurídico indeterminado, ele vai pensar aqui se aquela matéria ela transcende aquele caso em concreto, nos aspectos aqui sociais, políticos, econômicos ou jurídicos. Então, a parte recorrente que realiza o recurso extraordinário tem que tentar aqui argumentar que o seu caso precisa do julgamento do STF por ter aqui uma transcendência em relação ao caso em concreto, que não será simplesmente um impacto entre as partes, mas também um impacto além daquela lide que outras pessoas e a importância da matéria também será realizada. Um recurso extraordinário, então, não pode vir sem a repercussão geral. E a repercussão geral muda a própria visão desse controle de constitucionalidade, o aqui concreto, que é o recurso extraordinário. O recurso extraordinário, as partes aqui podem levar ao STF um caso em concreto, onde vai se realizar aqui o controle de constitucionalidade difuso. E por ser um controle de constitucionalidade difuso, a base brasileira dizia que só vai valer entre as partes. Isso ainda vale no recurso extraordinário? Sim, mesmo com a repercussão geral. Aqui nós temos que o impacto daquilo que foi julgado naquele recurso extraordinário, mesmo com repercussão geral, só tem valor de coisa julgada, só forma coisa julgada para aquela ação. Porém, com a inserção da repercussão geral, o STF escolherá, diante dos argumentos trazidos pelo recorrente, se aquela matéria tem ou não a repercussão geral e impactará futuramente outros processos que têm similitude fático-jurídica aqui. Então, quando alguém interpõe com um recurso extraordinário, ele deve fundamentar que a sua ação, que a matéria ali a ser discutida, além da questão constitucional, com base no artigo 102, inciso 3 da Constituição Federal, tem também uma transcendência também que se faça esse julgamento, não só para a resolução do caso em concreto, mas também para impactar outros casos. Se não tiver a repercussão geral, o recurso não será julgado. Então, essa é a base da repercussão geral. Mas como é feita a repercussão geral? A repercussão geral é realizado diante de uma admissibilidade, ele é um requisito de admissibilidade, e se preenchidos os outros requisitos de admissibilidade,
tanto os gerais quanto os específicos dos recursos excepcionais, ou seja, se tem preparo, tempestividade, cabimento, adequação, ausência de atos de disposição, legitimidade, interesse de recorrer, o recurso está pronto para ser visualizado, para ser analisado diante da existência ou não da repercussão geral. A repercussão geral para ser reconhecida precisa de 4 votos. A repercussão geral para ser negada precisa de 8 votos. Ainda é uma análise de admissibilidade. Dentro da análise de admissibilidade, se tiver 4 votos, o recurso será julgado em sistema de repercussão geral. Por outro lado, se 8 dos ministros votarem contra a repercussão geral, com ausência de repercussão geral, aquele recurso não será julgado. Então, nós temos aqui a decisão de admissibilidade em relação à repercussão geral como um momento ímpar, um momento aqui de admissibilidade, porém que define muitas coisas em relação ao julgamento ou não da própria repercussão geral e do próprio recurso extraordinário. Um recurso extraordinário que não tiver a repercussão geral, ele não é admissível e, por não ser admissível, ele não será julgado. Só que isso, para nós pensarmos a repercussão geral como uma forma de criação de precedente, de formação de precedente, ele é importante que nós comecemos a analisar a própria repercussão geral e o seu julgamento. O seu julgamento, como já foi dito, tem 2 aspectos, 2 possibilidades. O reconhecimento da repercussão geral, o resultado positivo da repercussão geral, ou o aspecto negativo, o não reconhecimento da repercussão geral. Diante da negativa de repercussão geral, 8 votos contra a repercussão geral, aquela questão não será julgada. Então, nós temos aqui a decisão negativa de repercussão geral. E isso influencia não somente aquele caso, influencia todos os outros casos que tiverem a matéria idêntica. Isso quer dizer que, num recurso extraordinário, ele for votado contra, que não tem o reconhecimento da repercussão geral, aquele recurso será tido como inadmissível, não conhecido pelo STF e, consequentemente, aquela matéria será não julgada, ou seja, o mérito recursal não vai ser sequer enfrentado pelo STF. Aí, nós temos as consequências em relação à decisão negativa de repercussão geral. E nesse ponto que vamos entender que a repercussão geral começa a formar um precedente judicial. Por quê? Na medida que o plenário do Supremo diz que não tem repercussão geral, aquela matéria, ainda que com uma questão constitucional, não vai ser julgada. E se não será julgada, será tido como ausente de repercussão geral. Por mais que nós tenhamos uma questão constitucional, uma infração constitucional, um recurso bem colocado em relação ao artigo 102, inciso 3 da Constituição, não teremos aqui o julgamento de mérito. E não tendo julgamento de mérito, aquele recurso será não conhecido. O que acontecerá com os outros recursos eventuais existentes no STF e talvez existentes nos tribunais de segundo grau ou no STJ, que já foram interpostos e que estão ali à espera de julgamento de remessa para o STF. Todos esses recursos serão inadmitidos se já estiverem no STF e negado seguimento se não estiverem no STF. O que que isso quer dizer? Quer dizer que o momento em que não for reconhecida a repercussão geral, isso gera um precedente, por mais que seja um precedente com um caráter negativo e que influencia aquele processo que foi firmado, como todo processo tem o seu próprio julgamento, e também influencia outros processos que estão ali diante de uma negativa de repercussão geral. Isso quer dizer que os casos análogos também não serão realizados aqui o julgamento por causa da ausência já determinada de repercussão geral. Isso é um precedente judicial, por mais que seja um precedente pelo não julgamento, pelo não enfrentamento da matéria pelo STF. Dessa maneira, convém falar que a repercussão geral é
uma formação de um precedente. Só que nós estamos ainda no caráter negativo da repercussão geral, da decisão que não reconhece a existência da repercussão geral. Mas nós temos também a decisão sobre o reconhecimento da repercussão geral. O que ocorre quando reconhece-se a repercussão geral? Esse é um ponto que nós vamos imaginar agora. Sobre o reconhecimento, 4 ministros, eles argumentam e votam pelo reconhecimento. A partir daí, nós temos a possibilidade de julgamento do mérito. Dentro desse julgamento do mérito aqui, o relator realiza a decisão de afetação, onde o artigo 1035 do novo Código de Processo Civil regulamenta toda a repercussão geral, dizendo até que o relator vai suspender os processos que tiverem natureza idêntica no Brasil inteiro. Isso quer dizer que, uma vez decidido pelo STF que a matéria será julgada, não tem por que os processos similares, os processos idênticos, continuarem a tramitar. Diante desse aspecto, se nós temos a suspensão de diversos processos por causa do enfrentamento futuro do mérito pelo Supremo, não temos aqui simplesmente o julgamento de um recurso. Apesar de aquele efeito ser entre as partes, o julgamento que sobrevier só servir para julgar o caso em concreto das partes, naturalmente, o julgamento do mérito desse recurso extraordinário com repercussão geral vale para todos os outros processos que estiverem sobrestados. Se o relator determina que todos os processos do Brasil inteiro fiquem suspensos para o julgamento daquela repercussão geral, obviamente, se for julgada o recurso extraordinário, haverá um efeito cascata, uma utilização aqui do julgado do Supremo para impactar todos esses processos. Por isso que a repercussão geral muda a própria sistemática do recurso extraordinário, dando-lhe uma objetivação. O que, que seria essa objetivação? É você imaginar que o caráter de controle de constitucionalidade meramente difuso, ele perde um pouco dessa visualização no recurso extraordinário e, de uma certa forma, julga-se o caso em concreto, num controle aqui concreto, para que ele tenha um efeito muito maior do que a mera criação de um precedente persuasivo. Mas aqui a visão de que esse precedente vai impactar, no mínimo, os processos que estão sobrestados à espera da definição do julgamento de mérito da repercussão geral. Então, esse é o primeiro dos pontos que nós podemos imaginar que, se suspende os processos com a visão de existência da repercussão geral, logo nós temos a criação de um precedente. Esse precedente é um precedente vinculante ou um precedente meramente persuasivo? Essa é uma questão que o Código de Processo Civil de 2015 não nos respondeu. Nós temos que imaginar que, como foi dito na aula anterior, a repercussão geral não está no artigo 927. Ou seja, é aquele artigo que diz claramente que os juízes e os tribunais observarão os precedentes, não insere a repercussão geral e a decisão oriunda da repercussão geral dentro dos precedentes vinculantes, dentro dos precedentes que devem ser observados. Isso nos leva a crer que a repercussão geral não forma um precedente? Que o julgamento de mérito da repercussão geral não forma um precedente? Nós já vimos que o julgamento negativo da repercussão geral causa um efeito cascata negativo, não conhecendo de todos os recursos existentes no STF e impedindo que aqueles recursos que sobrevierem sobre a matéria sejam também remetidos ao STF. E onde que diz isso? O artigo 1030, no seu juízo de admissibilidade, uma vez interposto o recurso extraordinário, nós não temos aqui a remessa para o STF se houver uma negativa de repercussão geral. Logo, existe uma vinculação. Se não tem remessa, se tem aqui uma negativa, também temos uma vinculação. O artigo 1042 do próprio Código de Processo diz também que, diante dessa negativa de admissibilidade do presidente do tribunal recorrido, não cabe o agravo para fazer subir o recurso ao STF. Se o
o presidente do tribunal nega o recurso extraordinário porque não tem repercussão geral naquela matéria já dito pelo STF e nem pode agravar para levar ao STF, evidentemente nós já temos uma vinculação, nem que seja uma vinculação nesse ponto pela negativa. Aí nós entramos na primeira questão da aula. O Instituto de Repercussão Geral, como requisito do recurso extraordinário, trouxe melhorias ao sistema recursal do STF. Esse é um aspecto importante. Diante dessa visão de que a repercussão geral é um filtro de admissibilidade, o STF, a partir de 2007, pode escolher as matérias que ele acha transcendentais ou que ele acha que são relevantes para o sistema judiciário brasileiro ou para a própria sociedade brasileira. Diante dessa visão de que o STF escolhe os recursos a serem julgados, escolhem pela relevância da matéria, pela repercussão geral da matéria, não serão todos os processos que chegarão até o STF. Não será qualquer matéria que chega até o crivo do Supremo. Então, nesse aspecto, a repercussão geral, diante da inovação não desse código, mas do código anterior e da própria emenda 45 de 2004, ele traz aqui uma objetivação ao recurso extraordinário, tendendo a fazer com que o recurso extraordinário cumpra muito mais a sua função constitucional diante do que deve ser um recurso extraordinário do que meramente uma simples revisão. Diante disso, a resposta é: o sistema recursal tende a melhorar, como já demonstrou nos últimos 10 anos, melhorias com a inserção da repercussão geral, que não é um instituto novo em relação ao código de 2015. O código de 2015 simplesmente melhorou-lo em relação a criar uma sistematização mais condizente com a sistemática recursal, mas não trouxe nenhuma grande inovação, porque é um instituto que é constitucional e não aqui meramente processual. Então, tem essa melhoria. Diante de uma decisão de mérito do recurso extraordinário, nós temos aqui uma vinculação também. Só que o STF pode julgar um recurso extraordinário na turma e pode julgar um recurso extraordinário no pleno. Ambos terão um caráter de vinculação, como no artigo 927 ou como aqueles outros institutos? Essa é uma grande questão a se responder. Aqui, nós temos que um recurso extraordinário com repercussão geral julgado meramente na turma, ele vai ser difícil de ter um caráter de definição da matéria, porque não foi julgado pelo pleno e aí não entraria no 927. Um recurso extraordinário com repercussão geral, ele entra no 927 se for julgado pelo pleno, porque o pleno de um tribunal, aquilo que for decidido, ele vincula todos os órgãos. E o pleno do Supremo, ao decidir, ele cria ali uma vinculação para todo o sistema processual brasileiro, o sistema judiciário brasileiro. Por isso que nós dizemos que um julgamento do pleno do STF tem total vinculação se feito em sistema de repercussão geral. Diante dessa diretriz, nós temos também o artigo 1030 e o artigo 1042. Ambos os artigos dizem que o presidente do tribunal recorrido não remeterá o recurso extraordinário se tiver aqui um confronto com o tema, com a matéria de mérito do STF. Ou seja, se o STF julgou em repercussão geral e alguém recorrer contra a decisão do STF, o presidente do tribunal já diz que não terá motivo para remeter esse recurso ao STF, porque ele quer algo que o STF já definiu em sentido inverso. E aí ele nega o recurso extraordinário e sobre ele não caberá agravo para fazer subir esse recurso. Se ele nega o recurso extraordinário e não cabe agravo, nós temos que a decisão de mérito do STF também tem um efeito vinculante, pela conjunção do artigo 1030 e pela conjunção do artigo 1042. Um que nega o recurso extraordinário porque vai contra a decisão e outro porque nós temos aqui que não cabe o agravo do 1042, o agravo em recurso extraordinário, quando ele confronta uma decisão de mérito de repercussão geral. A grande questão sobre isso é,
ele não diz se é uma vinculação somente da turma ou somente do pleno. E aí que entra a grande lacuna do Código de Processo sobre a repercussão geral. Mas, de toda maneira, nós podemos analisar que o regime de repercussão geral, positivo ou negativo, cria, evidentemente, uma eficácia vinculante. Ele cria aqui um sistema de vinculação, por mais que nós tenhamos uma decisão do pleno ou da turma, ele cria uma vinculação maior ou uma vinculação menor, sempre tendo de ser observado pelos julgadores. Nós temos também as hipóteses objetivas de repercussão geral. O que seriam hipóteses objetivas de repercussão geral? Nós iniciamos falando que repercussão geral é um conceito jurídico indeterminado. E por ser indeterminado, a análise deveria ser de caso a caso. Porém, o Código de Processo coloca que algumas situações serão aqui determinados que o próprio conceito de repercussão geral será objetivado, ou seja, situação em que nós temos conceitos objetivos. A primeira dessa situação é quando o acordo anterior contrariar súmula ou entendimento pacificado do STF. Isso quer dizer que se o acordo anterior contraria uma súmula do STF, evidentemente existe uma repercussão geral, porque ele está indo contra um próprio entendimento do STF firmado e reiterado até que vem a edição de uma súmula. Se o acordo anterior vai contra o entendimento do STF, evidentemente nós temos aqui uma hipótese objetiva de repercussão geral. Depois, nós temos outra hipótese objetiva de repercussão geral, que será aqui o ponto entre a declaração de inconstitucionalidade de lei federal. Qualquer tribunal anterior de segundo grau, Tribunal de Justiça ou Tribunal Regional Federal, que julgar uma lei inconstitucional, quando houver um recurso extraordinário sobre essa lei, sobre essa decisão, esse recurso extraordinário já estará ali com repercussão geral. Então, esse é um ponto bem interessante. Obviamente que se o STJ, em situações excepcionais, o seu órgão especial também declarar uma lei federal inconstitucional, também cabe recurso ao STF, recurso extraordinário, e também a repercussão geral será objetiva. Por que que esse caso aqui, a repercussão geral é objetiva? A função de declarar a inconstitucionalidade de uma lei, ou seja, a última instância em relação a isso, é do próprio STF. E se um órgão menor declara uma inconstitucionalidade, é passível de revisão e essa revisão é muito importante e, por isso, a repercussão geral será objetiva. A última hipótese de repercussão geral objetiva é sobre o incidente de resolução de demandas repetitivas. Esse incidente cria aqui uma tese jurídica onde será fixado, onde nós falaremos sobre isso em aula posterior. Essa tese jurídica fixada pelo órgão competente para julgar o instituto, o incidente, ele será passível de interposição de recurso extraordinário. Ao ser passível de interposição de recurso extraordinário, esse recurso extraordinário, o próprio Código diz que já será aqui com repercussão geral reconhecida. Isso quer dizer o quê? Todo recurso extraordinário contra uma decisão de incidente de resolução de demandas repetitivas, ele já está imbuído de repercussão geral. A grande questão para finalizar o assunto de repercussão geral é se essas questões aqui, que são objetivas, devem ser motivadas. Elas têm que estar no recurso extraordinário? Evidentemente, só que a carga probatória aqui é bem menor, a carga argumentativa é bem menor. Eu não preciso argumentar a existência da repercussão geral para que eu convença o plenário ou os ministros a reconhecer a repercussão geral, mas eu preciso fazer a relação fático-jurídica de que aquele processo se enquadra naquela questão objetiva. E aí nós temos a repercussão geral objetiva nessas três hipóteses. Sobre a repercussão geral, para nós darmos aqui um sentido geral sobre a repercussão e a figura dos precedentes judiciais, ela está incerta ao microsistema de formação de precedentes, porque ela cria, evidentemente, um precedente. E ela altera alguns pontos aqui.
nós podemos ter a figura do amicus curiae sobre o julgamento da admissibilidade da repercussão geral, sobre o julgamento principalmente de mérito da repercussão geral, nós podemos ter audiências públicas, nós podemos ter a sociedade participando como uma sociedade aberta de reintérpretes ou tentando abrir isso para o próprio julgamento da repercussão geral. Logo, ela forma um precedente, ela tem um microsistema, ela tem ali uma visão de que vai ser firmado um precedente judicial. Por esse motivo é que nós entendemos que a repercussão geral faz parte de um microsistema, não de julgamento de casos repetitivos, mas de julgamento que forma um precedente judicial vinculante, por mais que não esteja ele incerto, ele dentro do artigo 927 de forma geral, mas ele pode ser visualizado também, se julgado pelo pleno aqui dentro dessa possibilidade que nós vimos do artigo 927, principalmente no inciso 5 do novo Código de Processo Civil. E aqui nós encerramos a parte de repercussão geral. O próximo assunto aqui, que também fala sobre o microsistema de formação de precedentes vinculantes, é o incidente de assunção de competência. O incidente de assunção de competência, ele está no artigo 947 do novo Código de Processo Civil. Mas ele é uma novidade? Esse é um aspecto interessante do incidente de assunção de competência. Ele é nomeado no artigo 947 e ele tem um artigo todo para si, com vários parágrafos que explicam a sistemática, o novo Código de Processo Civil. Mas ele foi inserido no Código de Processo anterior, no Código de 73, ali por volta do início dos anos 2000. Mas ele não tinha um nome próprio, ele só dizia que, numa questão relevante, o relator ou réu colegiado poderia levar essa questão numa transferência de competência. E aqui, no novo Código de Processo Civil, no artigo 947, não só se nomeia ele como incidente de assunção de competência, bem como cria toda uma sistematização, uma definição, uma conceituação e uma ampliação do próprio incidente. Esse aspecto é importante até para nós podermos entender o incidente de assunção de competência. O que que é esse incidente? Assunção significa elevação e, com a assunção de competência, nós temos a elevação da competência de um recurso, de uma ação de competência originária ou de uma remessa para um órgão maior. Isso quer dizer, se eu entrei com um recurso, vamos supor, uma apelação, se tiver um incidente de assunção de competência, nós temos a transferência desse julgamento para um colegiado maior. E, por isso, esse colegiado vai assumir a competência não somente para julgamento do incidente, mas também para julgamento da própria ação, do próprio recurso, da própria remessa. Então, isso que é a conceituação do próprio nome em relação de assunção de competência. Só que, para nós visualizarmos a assunção de competência, nós precisamos conceituá-la de maneira ampla. E isso o artigo 947 não deixa de fazer. Para que eu possa suscitar uma assunção de competência, a minha ação precisa de uma questão de direito, meramente de direito, que traga uma questão, de uma grande questão jurídica, ou uma questão de relevância social, repercussão social, com interesse público e sem multiplicidade. Então, nós temos aqui alguns requisitos. A questão meramente de direito, não pode ser uma questão fática, precisa ser uma questão meramente de direito, que ela traga uma relevância jurídica, uma repercussão social. Então, o que seria essa repercussão social? E por isso que nós colocamos na mesma aula da repercussão geral. Essa relevância social pode estar ali interpretada com os mesmos requisitos da repercussão geral. Os aspectos aqui que vão importar para a sociedade, diante dos aspectos políticos, sociais, econômicos e jurídicos. Então, uma grande questão de direito, que não tenha afetada em multiplicidade. Isso quer dizer o quê? Não pode ter processos múltiplos sobre aquele tema para que tenha um incidente de assunção de competência. Mas o fato de não ter processos múltiplos diz que é somente um caso? Diz que é somente uma das questões? É um processo único? Não.
nós não vamos ter diversos processos, múltiplos processos, 1 milhão de processos, 100 mil processos, 50 mil processos naquele tribunal. Mas um tribunal menor, com 100 processos, 500 processos, até 1000 processos, dependendo da quantidade que for em um tribunal, eu vejo que ainda seria incidente de assunção de competência. Então, essa ausência de multiplicidade não pode ser interpretada de forma tão literal que diga que seja somente ali uma questão, assim, de um processo só. Então, essa é aqui a conceituação de incidente de assunção de competência. Nós temos aqui um incidente que fala sobre questões jurídicas relevantes de grande repercussão social e que tem aqui uma ausência de multiplicidade. Essa ausência de multiplicidade será importante para diferenciar dos outros institutos que têm multiplicidade, como nós veremos nas aulas posteriores. O incidente de assunção de competência pode falar sobre questões processuais ou meramente materiais? Esse aspecto é muito importante. Por quê? O Código, no artigo 947, não fala sobre a incidência do que seria a questão relevante ou a questão meramente de direito. E aí nós temos questões aqui em relação ao processo e questões em relação à matéria. Qual seria a diferença delas? Nós temos aqui que, dentro de um processo, nós podemos ter dúvidas, questões de direito que são meramente processuais. O que quer dizer isso? Eu posso ter dúvidas sobre o cabimento de um recurso, eu posso ter dúvidas sobre a possibilidade de produção de uma prova, eu posso ter dúvidas se em algum momento tem que abrir prazo para uma parte ou não, e isso ser uma grande questão jurídica. Eu daria como exemplo aqui que nós temos um rol taxativo do agravo de instrumento e que, em determinada hipótese que você tem dúvida sobre o cabimento, essa é uma grande questão de direito processual e aí quem entrar com agravo de instrumento pode suscitar um incidente de assunção de competência. Ao fazer isso, ele está dizendo que uma questão meramente processual é importante, tem grande relevância jurídica e que por isso deve ser julgada em assunção de competência, desde que não haja multiplicidade sobre a questão. Mas isso faz com que, no aspecto material, eu não possa suscitar um incidente de assunção de competência? Isso quer dizer o quê? Nas matérias de fundo, nos pedidos que eu faço em relação à ação, eu posso ou não posso suscitar um incidente de assunção de competência? Essa é uma das grandes questões e talvez aqui seja a questão sobre a assunção de competência. Às vezes, a grande questão jurídica é o próprio mérito da ação, é o próprio momento aqui em que a minha ação é revestida de uma dúvida, de uma grande questão de direito, e aí eu posso também suscitar a assunção de competência. Dessa maneira, nós temos duas formas de matéria em relação à suscitação da assunção de competência. Essas duas formas, então, como a própria pergunta disse, os aspectos meramente processuais da assunção de competência e os aspectos aqui materiais, as questões de fundo da própria ação. Eu posso suscitar tanto de uma maneira quanto de outra maneira. E isso eleva a condição do próprio incidente de assunção de competência. Ele ganha amplitude. Eu posso reutilizá-lo para tirar questões para tirar dúvidas sobre questões meramente processuais ou sobre uma ou várias questões aqui de direito material e que vão ajudar a resolver a ação. Então, esse é um ponto importante da assunção de competência. Quem é legítimo para entrar com assunção de competência ou para suscitar assunção de competência? E esse é um aspecto importante. A assunção de competência pode ter uma característica oficiosa. O que é essa característica oficiosa? A assunção de competência pode ser intentada, pode ser suscitada pelo relator do recurso da remessa ou do processo que está em competência originária. Isso quer dizer que aquele relator que foi julgar o recurso pode, durante o julgamento do recurso, falar que eu acho que essa matéria é relevante e que se enquadra no incidente de assunção de competência. Então, ele pode ter uma característica oficiosa. Nós utilizamos a palavra do relator, mas tudo que o relator pode fazer, os outros membros do colegiado também podem, porque eles também fazem parte do próprio colegiado. Depois, nós temos os aspectos aqui em relação à parte.
Tanto o recorrente ou recorrido, o autor ou réu numa competência originária, podem suscitar a assunção de competência. Né? Eles podem, já no seu recurso ou em petição paralela, falar que o meu processo tem uma grande questão de direito, que tem uma repercussão na sociedade e que não tem multiplicidade. E, por isso, ele requer a assunção de competência, tanto o recorrente quanto o recorrido. Também poderá suscitar a questão sobre a assunção de competência o Ministério Público e a Defensoria Pública. Só que, nesse caso aqui, o Ministério Público e a Defensoria Pública agiriam de modo diverso, porque quando o Código coloca que a Defensoria Pública e o Ministério Público vão poder suscitar, ele não pensa que esses dois órgãos estariam no processo como partes, e sim que ele estaria no processo aqui como intervindo no processo porque aquela matéria é importante, não será a visão como parte. Por que que esses órgãos não seriam visualizados como partes aqui? Eles podem ser parte? Podem. Eles podem representar o ali, é um litigante, um jurisdicionado, como na Defensoria Pública? Pode. Mas quando a Defensoria Pública, via um autor de um processo em que ele representa, suscita, ele o faz como parte. E aí não precisaria dessa legitimação para a Defensoria Pública. Então, o entendimento aqui é que a Defensoria Pública pode chegar em um processo que ela não faz parte e falar que quer atuar como Defensoria Pública, porque aquele processo ela entende que tem uma grande repercussão, que tem uma grande questão de direito. Mesma coisa o Ministério Público. Quando ele atuar custo legis, ele pode aqui, sendo interveniente do processo, falar que quer atuar aqui para suscitar o incidente de assunção de competência. Qual que é o momento importante e limite para a assunção de competência, para suscitar a assunção de competência? Esse ponto é importante por quê? Porque dentro desse viés de suscitação, nós temos o julgamento do recurso, da remessa ou da ação de competência originária. Esse é o ponto limítrofe, ou seja, o limite para que tenha a suscitação. Por quê? Depois que o recurso é julgado, que a ação for julgada, não tem mais motivo para a assunção de competência. Ele é um incidente preventivo de formação de precedente. Então, nós temos esse ponto diferenciante aqui que faz com que nós tenhamos que suscitar a assunção de competência até o momento do julgamento. Qual que é a maneira com que nós possamos julgar ou suscitar a assunção de competência? Pode ser na própria petição do recurso, quem for o recorrente, na própria petição das contrarrazões, quem for o recorrido, pode ser também numa petição avulsa. Ele pode aqui entrar com uma petição dizendo que quer simplesmente a suscitação da assunção de competência. Excepcionalmente, pode ser feito até na sustentação oral. Na sustentação oral, as partes poderão também suscitar a assunção de competência. Aqui, ele não será cooperativo com o réu tribunal, porque ele não vai ter a formalidade de ter um documento que demonstre ali claramente qual que seria a assunção de competência e os seus requisitos. Para o Ministério Público e a Defensoria Pública, eles têm que entrar com parecer no processo, também até antes do julgamento. O Ministério Público, se for o caso, ele faz parte da decisão, do julgamento, ele faz parte da mesa de julgamento. Então, ele pode também, na palavra que ele possa ter durante o julgamento, suscitar o incidente de assunção de competência. Não vislumbro que a Defensoria teria esse momento durante o julgamento. Então, teria que realizar antes do julgamento, em memoriais, em uma petição ou reapartada. Já o órgão julgador, ele é durante o julgamento. O relator, ao iniciar o julgamento, já pode suscitar o incidente de assunção de competência. Ele fala sobre as hipóteses de cabimento. Mas precisa ser realmente o relator? Pode ser um outro membro do colegiado? Pode, não tem nenhum problema, porque tudo que o relator possa fazer, os outros membros do colegiado também poderão fazer. Então, não tem nenhum problema que, se não for o relator, que seja um outro membro. Aqui, nós temos que, independentemente dos membros que julgarem, esse processo será suspenso. Como assim um processo é suspenso durante o julgamento
do recurso, da remessa ou da ação de competência originária. Uma vez que a assunção de competência é requerida tanto pelas partes, pelo Ministério Público ou Defensoria Pública, ou de forma oficiosa, isso faz com que o processo não possa ser julgado. Todo incidente faz com que a questão principal fique à espera do julgamento do incidente. O incidente aqui em questão é a assunção de competência. Uma vez que você tenha a assunção de competência aqui instaurada preliminarmente na Câmara ou no órgão fracionário, o normal é que os três membros ou mais, se for no Tribunal Superior, julguem a admissibilidade da assunção de competência. Aqui não é o próprio julgamento da assunção de competência, mas o julgamento em relação à admissibilidade. Esses membros do colegiado do órgão fracionário vão verificar se os requisitos da própria assunção de competência estão presentes ou não. Como assim, se eles estão presentes ou não? Se tem uma grande questão de direito, se essa questão tem uma relevância a mais do que o próprio processo e se tem uma ausência de multiplicidade. Se tiver uma ausência de multiplicidade, uma grande questão de direito e essa relevância social, essa relevância a maior do que o processo, eles vão votar pela admissibilidade do incidente. Com a admissibilidade do incidente, o processo, o julgamento do processo, do recurso é suspenso, não chegando até o final, porque ele para julgar o incidente. De modo inverso, se os membros do colegiado entenderem que não tem algum dos requisitos, e pode ser qualquer dos requisitos, pode ser que seja uma ausência de uma grande questão de direito, que seja uma questão fática, se for uma questão fática não cabe a assunção de competência, pode ser que, apesar de ter uma questão de direito, que essa questão não tenha uma relevância social além daquele processo, ou então que exista uma multiplicidade reconhecida, uma repetitividade, e que isso vai impedir que o incidente de assunção de competência seja reinstaurado. Então, qualquer um desses três modos faz com que a sua ausência impeça a assunção de competência de ser firmada, de ser admissível aqui. Mas, se for admissível, não se pode mais julgar o recurso naquela sessão. O processo será suspenso e será remetido para o órgão responsável para julgar a assunção de competência, o órgão que firma precedente naquele tribunal. O código não entrou diante desse órgão. O órgão responsável dependerá de cada tribunal. Cada tribunal vai criar, dentro do seu regimento interno, qual que é o órgão para formar o precedente, qual que é a sua composição, qual que é a sua formação. Depende de cada um dos tribunais. Uma vez que o processo não é julgado mais pelo órgão fracionário, ele será remetido para o órgão dentro do tribunal que julgará o precedente, que julgará a assunção de competência. Chegando nesse órgão, ele vai ser visto aqui diante de um relator, e esse relator, com a cópia para todos os membros, com a ciência de todos os membros desse novo órgão, ele vai aqui passar para toda uma procedimentalidade. A decisão de afetação, que será aqui a delimitação da matéria a ser julgada na assunção de competência, tem ainda a visualização em relação a um procedimento diverso, um contraditório ampliado, a possibilidade de amicus curiae, a possibilidade de outras partes falarem, das partes do processo falarem, bem como também, se for o caso, as audiências públicas. Quando a assunção de competência é aceita, retransferida para o órgão maior, o processo é suspenso ou não é suspenso em relação à existência de outros processos, outros 100, 200, 500 processos? Essa é uma dúvida que o código deixa. Por quê? A interpretação de ausência de multiplicidade, como nós vimos antes, não quer dizer que o processo seja único, podem ter outros processos sobre isso. Nisso a doutrina se divide. Alguns dizem que não pode ter uma suspensão porque não existe previsão legal e, a meu ver, e boa parte da doutrina diz que, se tem processos idênticos e vai formar um precedente, não teria motivo para que aquele processo idêntico, similar àquele que vai ser julgado em assunção de competência,
continuem tramitando e assim tendo decisões e aspectos processuais diversos. Por isso também o relator, diante da decisão de afetação que ele faça, possa aqui suspender os processos. Mas ele tem que ver se existem outros processos, se tem relevância nessa possível suspensão. Uma vez que o colegiado maior, o colegiado responsável por formar o precedente, ele recebe réu processo, nós temos aqui uma admissibilidade, ou seja, o órgão vai fazer novamente a admissibilidade. E essa admissibilidade pode ser tanto num tribunal superior quanto num tribunal de segundo grau, que nos leva à próxima questão. Existe aplicabilidade da assunção de competência ao âmbito dos tribunais superiores? O artigo 947, ele é omisso em relação à aplicabilidade. Onde que a assunção de competência fala sobre a sua reaplicação? Ela serve somente para os tribunais de segundo grau? No código passado era. Por quê? Porque no código passado a assunção de competência estava inserida somente no recurso de apelação. Agora o artigo 947, ele tem uma amplitude maior. Ele fala recurso, remessa e competência originária. Logo, ele não diz qual que é o tribunal. Ele não diz se é para segundo grau ou se é para tribunal superior. Sem essa previsão legal específica ou delimitadora, se ele seria para um tribunal superior ou para um tribunal somente de segundo grau, a intenção é que a assunção de competência caiba para qualquer dos tribunais. Então, não tem aqui a impossibilidade de um tribunal superior suscitar a assunção de competência. E talvez, principalmente no STJ, seja a saída para com que, ao invés de você ter as decisões díspares sobre aquela matéria, já junta com um colegiado maior, com uma amplitude maior do julgamento e define a matéria até antes de sobrevir uma multiplicidade. Então, nós podemos entender a assunção de competência ainda quando tem poucos processos sobre aquela matéria com potencial multiplicidade, mas que ainda não foi reverberada. Então, eu vejo, respondendo a questão de forma bem clara, a assunção de competência para qualquer tribunal, inclusive para o STJ, inclusive para o STF. Diante dessa questão, o Instituto da Assunção de Competência, o incidente ganha um aspecto bem maior. Ele pode servir como um pacificador da questão jurídica em qualquer dos tribunais. E aí, voltando à procedimentalidade, uma vez admissível esse recurso, essa competência originária ou remessa no próprio tribunal, no próprio órgão colegiado, ele vai dizer se ele aceita a atribuição dada pelo órgão fracionário ou não, ou seja, uma segunda admissibilidade. Tivemos uma primeira admissibilidade pelo órgão fracionário e depois tem uma admissibilidade maior pelo órgão que vai julgar a assunção de competência. Uma vez admissível a assunção de competência, é ali que começa a formação, depois da decisão de afetação, do contraditório ampliado de todas as manifestações. Uma vez que todos se manifestaram, que teve audiência pública ou não, que suspendeu ou não os processos, que todos os amicus curiae que quiseram entrar e o relator admitiu, se todos falaram, o incidente está pronto para o julgamento. E o julgamento será por esse colegiado, o ampliado. Como que funcionará o julgamento da assunção de competência? A assunção de competência vai julgar primeiro a questão de precedente, a questão que formará o precedente, ou seja, um incidente ali, a questão processual ou a questão material, e depois julgará o próprio recurso. Então, nós temos dois momentos cognitivos no mesmo julgamento. Como que funciona isso? Vamos supor que eu tenho um agravo de instrumento que eu não sei se terá o cabimento ou não. E eu tenho a questão que o agravo resolve, a competência, por exemplo. Eu posso entrar com esse agravo de instrumento e suscitar a assunção de competência se ele é cabível ou não. Dentro de uma hipótese igual essa, o colegiado maior que forma o precedente vai ter que dizer se é cabível ou não, que é o próprio incidente de assunção de competência, o próprio mérito da assunção de competência, e aí ele julga e forma um precedente. Depois de formar o precedente, ele vai julgar o mérito do recurso, o mérito da
ação. Quando ele forma o mérito da ação, do recurso, e ele não está dentro da assunção de competência, essa parte não é um precedente judicial vinculante. Apesar de ser um precedente firmado por um colegiado maior, ele não seria um precedente judicial vinculante, essa parte que está fora da assunção de competência. Lembrando, então, que tem dois momentos cognitivos. O mérito da assunção de competência, aquela questão de direito processual ou material que tem grande repercussão social e ele tem uma ausência de multiplicidade. Somente essa parte que tem uma vinculação. O que se julgar depois, os pedidos da ação, os outros pedidos, as outras questões que forem julgadas no recurso, não terá uma vinculação. Então, esse ponto aqui é que não se vincula o recurso inteiro. E onde que está essa vinculação? O próprio artigo 927 diz que terá a vinculação que o decidido em assunção de competência deve ser seguido por todos os juízes de primeiro grau ou do próprio tribunal e dos tribunais ali abaixo. Então, se decidido em assunção de competência, tem essa vinculação. Na aula de hoje, então, falamos sobre a repercussão geral, todos os aspectos procedimentais da repercussão geral e, principalmente, a visão de que a repercussão geral forma um precedente judicial tanto na sua decisão positiva quanto na sua decisão negativa. E depois adentramos no incidente de assunção de competência, explicamos todo o seu procedimento, a sua aplicabilidade nos tribunais superiores, bem como a sua amplitude das questões materiais e questões processuais, explicando também todo o seu procedimento e, principalmente, que ele faz parte do microsistema de formação de precedentes vinculantes. Esse é o resumo da aula de hoje. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.